bruxas lindas. Será que tem nela? Ué, mas não tem nada nela. Ué? Eu tô se sentindo estranha a minha perna. Laurinha sereia! Oh, Laura! Laura, você virou uma sereia! Cadê suas pernas? Eu não sei! Como que aconteceu isso? Eu achei uma concha. Achou uma concha? Que concha? Onde concha? Ué, ela tava aqui. Mas e agora suas pernas, Laura? Eu não sei como te fazer. Mas e você é uma sereia? Você não pode ficar assim tão seca, né? Ai, meu Deus, eu acho que eu vou te levar pro banheiro pra te molhar, né? Ai, nossa, mas você é pesada, sereia! Laura, você tá muito pesada! Ai, Laura, eu acho melhor você esperar aqui, tá? Tá. Espera aí um pouco que eu vou tentar buscar alguma coisa pra te molhar, tá? Espera aí! Calor. Laura, Laura, eu acho que tem uma coisa que pode te ajudar. Olha só, espuma. Quem sabe te ajude, né? Vamos tentar, filho. Eu vou tentar, assim, espalhar e você vai me ajudando, tá? Vai, vamos lá, vai, espalha. Eu tô ficando toda branca. Sabe, vai ajudar, né? Podia talvez voltar a sua perna, né, Laura? É. Vamos pôr mais? Nossa, aqui na minha mão tá cheio. Vamos pôr mais? Só. Vai, espalha. Você tá se sentindo melhor? Ah, eu ainda tô com muito calor. Mas você acha que você tá um pouquinho melhor, talvez? Sim. Um pouco. Ai, mas a espuma tá secando. Ai, eu acho que eu preciso de água. Água? Yes. Será? Espera aí, que eu acho que eu tive uma ideia. Espera aí, tá? Espera. Isso, eu vou espalhar. Isso, vai passando a espuma pra ajudar, tá? Tá, vou passar mais um pouco. Passa aí. Vamos ficar com essa mesmo. Ai, tá saindo tudo. Vem, mamãe, vem rápido. Ai, olha só o que eu trouxe. Uma mangueira, ó. Quem sabe te molhando assim, ó. Tá ajudando? Mas eu ainda tô com... Mas eu ainda tô se sentindo tudo bem, só que eu preciso de mais água. Mas assim não ajuda, Laura? Ai, mas eu ainda tô... Mas, Laura, eu não sei o que fazer. Olha, eu tô tentando. Que tal você encher a piscininha? Eu acho uma boa ideia, Laura. Eu já tinha te falado antes. Vou encher aqui então, tá? Tá. E agora, Laura, será que vai dar certo? Ah, eu não sei, mas será que vai demorar muito? Eu acho que não. Eu vou te pôr lá dentro então, tá? Tá. Eu vou te ajudar, vai. Que bom, Laura! Ai, mamãe, eu vou brincar um pouquinho. Tá bom? Vou fazer contigo, né? Será que você vai conseguir brincar, Laura? Sei. Espuma.
Eu tive uma ideia. Espera aí que eu vou buscar. Tá. Ai, mamãe. O que você vai trazer pra mim? Laura, olha só o que eu trouxe pra você, ó. O quê? Vou jogar mais bolinha aí, tá? Tá! Ai, Laurinha, que bom que você gostou, filha. Fico muito feliz que você tá melhor agora. Ah, então vamos brincar, ó. Pega uma bolinha verde. Verde? Verde. Verde, green. Agora vamos jogar lá em cima pra ver se ela escorrega? Vai, joga. Vou tentar jogar uma. Vai, um, dois, três e já! Ih, não escorregou! Vai! Você... Ai, escorregou aqui! Ó! Vai! Uhul! Olha aqui, escorregou! Ó lá, vai escorregar lá, ó! Quentinho!
vídeo. Tchau! Bye, bye!